Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na Riachuelo pela seção de roupas. Se gostar do conteúdo, deixa o like, se inscreva no canal se não for inscrito ainda e vamos conferir as novidades. Thank you.
Então é isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do nosso tour de hoje. Um beijo e fiquem com Deus!